professora Givânia Santos, presidenta do PT de João Câmara. Como é, Givânia, um primeiro ato desse na Praça Baixa Verde, sem Zé Teixeira? Companheiro Jazão, é difícil. É muito difícil para a gente, está sendo muito difícil para a gente, principalmente para mim. Como você sabe, eu assumi a presidência do partido porque o meu companheiro Zé Teixeira se foi. Se foi por motivo de um incompetente que está aí no país, governando o país. Um presidente que não, desumano, um presidente desonesto, um presidente incompetente. Se foi meu companheiro e mais outros aqui em João Câmara, professor, professor Zenó, professor Elade, professor Itamilda, que se foram também nos deixar, deixar a educação tão precoce por motivo de não ter chegado a vacina a tempo. É muito emocionante, Geisson. Eu estar aqui hoje, quando eu fui chegando aqui, eu lembro do meu companheiro que nunca deixou de lado uma mobilização em benefício da categoria de trabalhadores em educação, e não só da categoria de trabalhadores em educação, como do MST, como todos os movimentos trabalhistas. Zé Teixeira sempre levantou a bandeira e sempre esteve aqui, nessa praça onde nós estamos hoje sem ele, porque ele não volta mais. Isso é muito emocionante, muito triste, mas nós não podíamos deixar de realizar esse ato, Jesus, porque é uma homenagem a ele. E homenagem a ele hoje a gente também está fazendo o Fora Bolsonaro, que está acontecendo em todo o país. Portanto, o João Câmara não poderia ficar de fora. E estamos aqui, com a graça de Deus, a gente vai conseguir realizar nosso ato. A Givânia, observei aqui durante o ato que tem muita gente, que Zé Teixeira não está presente, mas o Cinti aqui, tem um carro do Cinti aqui, tem outro ali, mostra ali, Jane. Vários carros, além de outras lideranças políticas do PT, da CUT, outros sindicatos dando esse apoio nesse dia e também homenageando Zé Teixeira, não é isso, Júnior? Isso, gente. Esse pessoal nos procurou também, a gente fez a divulgação e esse pessoal todo que está aqui, a vereadora Divaneide, é a Eliane Bandeira, presidente da CUT, o Sindicato dos Bancários, o MST, a Fretar, todos esses movimentos estão aqui homenageando também o nosso companheiro Zé Teixeira, fazendo o Fora Bolsonaro e homenageando Zé Teixeira e solidário com a gente, porque é muito difícil também a gente administrar o Sint-RN sem a presença do meu companheiro, que era quem encabeçava todas essas situações, que era quem puxava tudo, quem era quem corria atrás de uma educação de qualidade. Como eu deixo aqui um recado para os companheiros trabalhadores em educação: venha para a rua! Venha lutar pelos seus direitos, porque senão a gente ainda vai ficar pior do que nós estamos, porque esse governo está estraçalhando tudo. Educação, toda a classe trabalhista está sofrendo na mão desse presidente inútil. Fora Bolsonaro! É isso. José Teixeira. E José Teixeira, presente.